Fala aí galera, beleza? Tudo de boa? Aqui quem tá falando é o Bucky e no vídeo de hoje aí, falando pra vocês sobre a terceira temporada aí de Demon Slayer. É isso mesmo, Demon Slayer, a terceira temporada. Vocês acabaram aí de ver, basicamente, entre aspas aí, um teaser. Na verdade esse teaser é feito por fãs, algo que vai acontecer aí relacionado à terceira temporada aí de Demon Slayer. É isso mesmo, porque o que acontece com tudo isso, galera? Muitas pessoas perguntaram aí, fazem várias perguntas em relação a Nezuko. Como todos sabemos aí, Tanjiro foi o único sobrevivente aí, quando Muzan, aí o líder de todos os demônios, aí o rei demônio, digamos assim, atacou aí a família Kamado, atacou todos, massacrou a todos, tentando aí buscar um demônio que vencesse o sol. E no caso aí, tivemos uma sobrevivente relacionada a esse ataque todo de Muzan, que foi aí a Nezuko. Ela teve contato direto aí com o sangue de Muzan. E com tudo isso aí, Tanjiro buscou aí ser um caçador de demônios. Assim que ele conheceu aí o Hashira da Água, Giyu Tomioka, então ele decidiu ser um caçador de demônios a partir do momento que ele entendeu aí que Muzan é um demônio. E após isso aconteceu várias coisas que eu vou estar explicando aqui nesse vídeo, o porquê de eu estar falando aí da Nezuko relacionada à terceira temporada. Mas antes de mais nada galera, eu peço para vocês aí deixar seu like, se inscrever no canal e obviamente deixar aí o seu comentário com a hashtag Canal do Bucky, tudo junto. Galera, vamos dar um salve agora aqui antes de começar o vídeo para as pessoas que comentaram no meu vídeo anterior. Um salve para o Luca, para o meu amigão aí Assault Mod, para o Henrique Tavares de Lima, para o Rick, para o Ramon Games, para o Vitor Silva, para o Bill, para o Veu Nerd, para o Luigi Emanuel, para o Gustavo William e o último aí, Kaiser. Um salve e um abraço para todos vocês. Galera, na descrição vou deixar meu Instagram, @canaldobucky, tudo junto. Toda vez que sair um vídeo no canal, eu posto lá no Instagram. E meu grupo do WhatsApp, o quarto grupo do WhatsApp aqui do Canal do Bucky. E lembrando, galera, quando eu bater 30 mil inscritos, eu vou divulgar aí várias pessoas que tá inscrita aqui no canal, independente do seu conteúdo, independente dos seus inscritos. Eu agradeço a todos vocês aí que têm me ajudado. De verdade, galera, vocês são demais. Muito obrigado. A meta de likes para esse vídeo aí é de 100 likes e de 3 mil visualizações. Conto com a ajuda com todos vocês aí, deixando o like, comentário, compartilhando. E você que não é inscrito, se inscreva e ativa o sininho. E você que já é inscrito no canal, verifica aí se o sininho está ativado. Beleza? Então galera, bora começar o vídeo. Bom galera, como eu estava comentando aí, referente ao começo desse vídeo teaser, entre aspas, né? Como eu estava dizendo a todos vocês, assim que Tanjiro virou um caçador de demônios, ele foi em busca aí de Muzan. E nessa busca toda ele encontrou aí a senhorita Tamayo, que ela é um demônio ainda que não está mais no controle aí de Muzan. E ela deu uma ideia aí a Tanjiro, por ela ser também uma boa médica. Que aí no caso, ele conseguindo o sangue de Muzan, ela conseguiria fazer a Nezuko voltar a ser humana. É isso mesmo, tem dois modos aí da Nezuko voltar a ser humana. O primeiro modo seria aí, obviamente, matando Muzan. Mas por ele ser um demônio muito forte, ser muito difícil também ser rastreado, aí tem a segunda opção que foi dada à senhorita Tamayo. Mas no caso aí não é algo garantido 100% quanto à morte de Muzan, que é a primeira opção. A segunda opção seria aí Tanjiro conseguindo o sangue de Muzan, ou então aí de uma lua superior. Porque o que acontece, galera? Uma lua superior, ela tem mais sangue do Muzan do que uma lua inferior ou qualquer outro demônio. Então assim, vamos entrar numa escala. Uma lua superior, digamos aí que tem 60% do sangue dela é de Muzan. Uma lua inferior, aí é 30, 20%. E aí um demônio qualquer é de 10% para baixo, que tem aí o sangue de Muzan. E com isso a senhorita Tamayo, ela conseguiria trabalhar o sangue de Muzan na Nezuko, fazendo ela voltar a ser humana. No caso aí, lembrando a todos que tivemos agora na segunda temporada uma lua superior morta, que foi aí no caso Daki e Gyutaro. E como vimos galera, Tanjiro ele buscou aí uma amostra do sangue e deixou aí com o gato da senhorita Tamayo, para a senhorita Tamayo fazer as suas pesquisas com a Nezuko e o sangue de Muzan. E essa lua superior, por ser uma lua superior 6, ela tem aí um sangue muito alto com as células de Muzan para a senhorita Tamayo, digamos, entre aspas, fazer aí um antídoto. E entre essa segunda e a terceira temporada, galera, no caso aí, a Nezuko encontra sim a senhorita Tamayo e faz todo aí o seu tratamento. É algo que não é mostrado no mangá e também aí não é mostrado no anime, mas aí já estou adiantando a todos vocês essa situação. Então vai acontecer algo tremendo referente a essa terceira temporada. Pra mim, galera, ela é melhor do que a primeira e a segunda temporada, e na verdade melhor que o filme também, porque lembrando, 2 Hashiras, 2 Lua Superior, Tanjiro, Nezuko e também aí Genya Shinazugawa, aí o caçador com habilidade especial. E fora isso, galera, também conheceremos aí a Vila dos Ferreiros, é isso mesmo, a Vila dos Ferreiros como nunca vimos antes, e também será algo bastante aí intrigante, porque aí veremos também aí o passado de Muichiro Tokito, como ele se tornou um Hashira, enfim, toda essa situação, e também aí com a Mitsuri Kanroji, a Hashira do amor, como ela foi aí no passado. Aí ela foi aprendiz de Kyojuro Rengoku, se vocês não sabem, a Mitsuri Kanroji ela era aprendiz e aí de Kyojuro Rengoku, e nisso tudo vai mostrar toda a situação até o momento. Então é uma temporada incrível, e como eu disse nos meus vídeos anteriores, ainda esse ano, galera, vai sair aí um trailer oficial e também aí podendo ter aí o primeiro episódio da terceira temporada. Mas lembrando que exclusividade em relacionada a Demon Slayer, a terceira temporada ou terceira temporada de Demon Slayer, é aqui no canal do Bucky. Beleza? Então, galera, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que todos vocês aí tenham gostado. E como todos vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Bucky. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.